Santíssimo Deus e nosso eterno Pai Celestial, é com muita alegria que aqui estamos nesse lugar tão santo, tão sagrado, esse tabernáculo santo de Deus nesta terra, onde o Senhor nos deu esta grande oportunidade para que nós tivéssemos então esta honra de nos reunirmos alguns dias da semana para então prestar nosso louvor, nossa adoração ao Senhor Deus, a Jesus, a Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa e todos os santos da tua glória. Santo Primaz Irmão Maldo, eu sei que o Senhor é um santo de grande poder, que estás nos céus, viveu conosco por muitos anos e hoje estás nos céus. Tenho certeza que lá dos céus contempla cada um de nós e está pronto para nos ajudar, para ouvir nossas súplicas, nossas orações, porque assim como o Senhor venceu, o Senhor quer que cada um de nós também vençamos. Santo Primaz Irmão Aldo, aqui está uma parte da sua Santa Igreja, porque somos muitos, muitos espalhados por esse país, muitos nos lembrando desta reunião também, outras congregações estão realizando reuniões semelhantes a esta. Eu tenho certeza que santos poderosos estão aqui e também santos poderosos estão nas congregações para fortalecer a fé dos seus filhos. E não é diferente aqui na sede da sua Santa Igreja, porque eu tenho certeza que seus filhos deixaram os seus lares ainda um tempo tanto assim difícil, mas eles preferiram vir para a igreja porque sabem que aqui é um lugar sagrado, um lugar santo, que os seus problemas podem ser resolvidos, porque sabe que aqui, vindo de encontro com os santos, ele sabe o que cada um está precisando e rapidamente vai ajudar, abençoar a cada um de nós. Santo Primaz, abençoa o trabalho dessa Santa Igreja, abençoa o trabalho do púlpito, abençoa o trabalho dos regentes, dos músicos, dos solistas, dos coristas, para que eles possam cantar e as suas vozes cheguem até o seu trono de glória e não fique perdido no ar, mas que louve e o coro angelical possa assim cantar junto com eles, formando assim uma corrente perfeita entre os céus e a terra. Abençoa aqueles que porventura ainda estão a caminho, para que eles possam chegar em paz e chegar aqui, adentrar nesse lugar tão santo e tão sagrado e receber essa graça, essa unção que está sobre nós. Santo Primaz Irmão Aldo, abençoa toda a sua igreja, todo o seu povo e de uma maneira especial essa reunião desta noite, entregamos em suas santas mãos e que tudo o que fazemos, fazemos com o único objetivo de louvar, engrandecer todos os santos da tua glória. Amém. Thank you.
Segura.
para seguirmos nossa caminhada. Tua igreja na terra luta e nunca sofreu derrota, porque temos ao nosso lado nosso santo irmão Aldo. Imenso gozo e alegria salientam-se em nossas almas. É a bênção do irmão Aldo nos concedendo da sua graça. Bondoso e santo irmão Aldo, te dedico o meu. Imenso gozo e alegria salientam-se em nossas almas. É a bênção do irmão Aldo nos concedendo a sua graça. Bondoso e santo irmão Aldo, te dedico o meu. Coração para
Irmãos, e todos nós estamos aqui para que esse dia aconteça, porque, irmãos, é muito lindo, é muito belo uma pessoa que viveu nesta igreja, que se santificou, que se consagrou, que fez a sua parte e, com o passar dos tempos, vindo os anos, ou então vindo algum problema, de uma maneira ou de outra, aquele corpo deixa de existir. Naquele momento, irmãos, que aquele corpo ainda está ali, sendo velado, os anjos que vão levar esse espírito, essa alma para Deus, já está ali. E quando essa alma chegar nos céus, irmãos, é justamente o que nossos irmãos cantaram. Então, irmãos, todos nós estamos aqui para isso. Nós estamos, irmãos, num lugar sagrado, numa igreja santa e verdadeira, igreja de Deus, que custou o sacrifício de Jesus, que custou o sacrifício de Maria Santíssima, custou o sacrifício da Santa Vó Rosa, custou o sacrifício do Santo Primaz Irmão Maldo. E nós estamos aqui, irmãos, para nos santificar a cada dia, a cada instante. A mensagem desta noite fala sobre isso. Eu vou ler. Eu gostaria que todos os irmãos, por gentileza, acompanhem essa leitura. Eu vou procurar ler de maneira bem pausada para que todos possam entender já a leitura, ver que realmente, irmãos, aquilo que nós ouvimos deste coral, por isso quando nós falamos, irmãos, que o coral, eles pregam, eles cantam, o coro angelical canta com eles, os anjos dos céus estão aqui nesse local e já acompanharam esses hinos tão lindos e tão belos. E no decorrer dessa leitura, os irmãos vão ver o que nós precisamos fazer para chegarmos um dia lá nos céus. A missão da Igreja Apostólica na Terra. A missão da Igreja Apostólica aqui na Terra é salvar almas do domínio do pecado, dos sentimentos maus e dos maus costumes que corrompem a alma e prejudicam a vida das pessoas, das famílias e da sociedade. Portanto, a nossa missão é moralizar os costumes e ensinar a regra de um bom viver, concedendo paz, saúde aos corações. Entendo, irmãos e irmãs, que sem a santificação ninguém verá a Deus e nem a sua glória. A santificação
é um processo de purificação da alma do homem, nascido do Espírito Divino, e também do seu preparo moral e espiritual, até que se torne nova e inteiramente a semelhança e imagem de Deus, conforme fora criado. É, pois, o aperfeiçoamento do Espírito que se dá desde o momento em que se converte a esta verdadeira fé em Jesus, na Santa Vó Rosa, em Maria Santíssima e no Santo Irmão Aldo. E ao passo que vai sendo instruído, através da mensagem desta igreja, aprende, obedece e santifica-se ainda mais, e vai sendo dotado das virtudes do Espírito Santo. Nessa evolução espiritual, todos aqueles que deixam os maus caminhos, os vícios e todo o pecado, e se arrependem, recebem o batismo do Espírito Santo, que lhe dá vida à alma, além do conhecimento da verdade, da sabedoria divina e das virtudes do Espírito de Deus, e sendo perseverante, chegará à perfeição e à santificação de sua alma. O apóstolo São Paulo, escrevendo sobre a santificação, diz o seguinte: revesti-vos, pois, como eleito de Deus, santos e amados, de sentimentos, de misericórdia, de benignidade, de humildade e de mansidão, e de longanimidade, suportando-vos uns aos outros, e se alguém tiver queixa contra outro, assim como Cristo vos perdoou, assim fazei vós também, e sobre tudo isso revesti-vos de caridade e do amor, que é o vínculo da perfeição. Para a santificação, é indispensável que se tenha fé e confiança em Deus nosso Pai, em Jesus nosso Senhor, na Virgem Maria Santíssima, na Santa Vó Rosa nosso Consolador, e nos ensinos e conselhos do Santo Irmão Aldo. Além de santificar almas para Deus, a Igreja Apostólica também tem a missão de levar aos corações a paz, o amor, e estimular a fé em Deus e nos seus santos, para que possam alcançar a graça para a sua vida e para o seu lar. Por isso, a nossa igreja realiza uma perfeita obra de salvação. Outra missão da igreja é pregar o arrependimento dos pecados e a conversão e permanência nesta fé apostólica, no Consolador e no Santo Irmão Aldo, para que haja a libertação e salvação de sua alma. Entretanto, é preciso aceitar a nossa doutrina e disciplina e praticá-las em seu viver, para que se cumpra de maneira perfeita a palavra de Jesus na vida da criatura, quando ele disse: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A base e o fundamento da nossa igreja apostólica, desde o princípio, é a fé no poder de Deus, de formar santos para a sua glória, pois não adiantaria nada nós pregarmos a santificação da alma se não tivéssemos a fé no poder dos santos, e que os mesmos têm a glória de servir a Deus no seu reino. Por isso, desde o princípio da nossa igreja, cremos em Maria Santíssima, que é uma santa de grande poder e tem de Deus autoridade para vir à terra, proteger, guardar os filhos de Deus. Também cremos em todos os santos que viveram aqui na terra, como os santos profetas e os santos apóstolos. Esses santos estão sempre presentes em nossas reuniões para abençoar os que comparecem com fé e devoção, auxiliando a Santa Vó Rosa e Jesus, seu divino mestre, Maria Santíssima,
e o santo irmão Aldo na obra de salvação e regeneração do pecador e de todos os que aceitarem com fé, humildade e devoção a nossa doutrina e disciplina. Aceite, prezados irmãos e irmãs, este ensino precioso para a vossa santificação e o seu preparo espiritual, e confie na missão sagrada de nossa Igreja Apostólica. Irmãos, veja bem essa leitura, principalmente nos parágrafos que eu grifei. Entendo, irmãos e irmãs, que sem santificação ninguém verá a Deus, nem a sua glória. Irmãos, e como alcançar essa santificação nesta igreja? Irmãos, nós temos muitas reuniões, muitas congregações, e em todas as congregações a doutrina, a mensagem é a mesma. Através dos boletins, irmãos, o povo é ensinado, doutrinado, e pode sim, a cada dia, se consagrar, se santificar. Também fala nesse boletim que nesta igreja, cada reunião que a pessoa vem, ele aprende e ele pratica. E aí, irmãos, ele vai procurando ser melhor. Se hoje não foi tão bom, hoje procura ser melhor. Se hoje não foi, amanhã vai ser melhor. Tem que procurar, irmãos, sempre a santidade para a sua alma, a consagração para o seu espírito. Porque, irmãos, nos céus, ninguém chega se não for santo. Nos céus, irmãos, é um lugar puro e perfeito. Nos céus só habita santos. E é para lá que nós estamos indo. É para lá que nós estamos caminhando. Não sabemos, irmãos, quanto tempo, quantos anos vai levar. Mas isso não importa para nós, irmãos. Isso não importa. O que importa é vivermos, irmãos, de bem de um para com os outros. Ser amigos, conforme está aqui. Revesti-vos, pois, com eleitos filhos de Deus, santos e amados, de sentimentos, de misericórdia, de benignidade, de humildade, de mansidão, de longanimidade, suportando-vos uns aos outros. E se alguém tiver queixa contra outro, assim como Cristo vos perdoou, assim fazei-vos também. Irmãos, não é possível, não pode. Não combina, irmãos, na igreja, é uma pessoa que fica sempre de mal com esse e com aquele, criando confusão, brigando, contrariando a vida desse, a vida daquele, magoando o coração desse e daquele. Sentam-se, irmãos, nos mesmos bancos, participam das mesmas reuniões, e às vezes, irmãos, não perdoa o seu irmão. Quer dizer, não se santifica, não se consagra. Porque uma pessoa, irmãos, que não para se santificar, para consagrar, para pensar naquilo que faz de errado, ele fica como marcando passo em sua vida. Ele não progride espiritualmente falando. E ele não pode, irmãos, muitas vezes vencer as lutas que às vezes, irmãos, aparecem na sua vida, no seu caminho. E às vezes a Santa Borró, o Santo Irmão Aldo querendo ajudar, mas aquela pessoa não faz por onde, e fica, irmãos, muitas vezes criando problema com esse e com aquele. E isso não pode acontecer de jeito nenhum em nossa igreja. Irmãos, nós temos reuniões tão lindas, e em todas as nossas reuniões, conforme está nesse boletim, ela é repleta de santos e anjos. Não é só aqui na sede. Em todas as congregações é assim, irmãos, porque lá estão santos sendo formados para Deus. Pessoas que deixam seu lar. Olha, irmãos, o que aconteceu hoje, né?
o tempo difícil. Alguém pode pensar, se repetir o que aconteceu ontem, então eu não vou para a igreja. Mas irmãos pensaram diferente. Eu vou para a igreja, conforme agora, pouco antes da reunião, conversando com o irmão, ele vinha ser de uma certa distância, e ele falou para mim, eu olhei assim para o céu, vi aquele tempo carregado, e eu falei, eu vou sair mais cedo. Pelo menos dá tempo de eu chegar na sede. Veja, irmãos, que atitude bonita. E quando esse irmão pensou assim, quando ele falou às vezes, né, para alguém lá na sua casa, assim, olha, irmãos, a alegria dos santos, os anjos que estavam ao seu lado. Vai, meu filho, eu te guardo, eu te ajudo, eu te livro de todos os perigos. Porque essa é a missão dos santos, irmãos, é a missão dos anjos. Irmãos, nós não vemos os santos e anjos ao nosso lado, mas às vezes está tão pertinho de nós. E muitas vezes este anjo, irmãos, é o santo primaz, irmão Aldo, que está ali, né, batendo as portas do nosso coração. Meu filho, não faça isso. Não é isso que eu ensinei. E às vezes, irmãos, quantos conselhos o irmão Aldo deu, né? E às vezes, irmãos, de pouco adiantou. E às vezes aquela pessoa vive do mesmo jeito. Mas, irmãos, está perdido? A sua alma está condenada? Não, não. Existe sim ainda a oportunidade. E a oportunidade está sendo dada, é hoje. É hoje, não é amanhã. Hoje é dia de salvação. Amanhã, o que será? Então, hoje é o dia, irmãos. E nem ficar pensando, ah, depois, vai lá para 11 horas, meia-noite, eu me arrependo. Se arrependo agora. Sai das portas da igreja, já, irmãos, com o seu coração aberto para Deus. Aquilo que faziam, não vou fazer mais. Eu resolvi agora. Eu vou purificar minha alma, eu vou me santificar, vou me consagrar, não vou fazer mais. Os irmãos vão ver como vai ser, irmãos, o progresso espiritual da sua vida. Porque a pessoa tomou uma decisão em sua vida. E aquilo que vinha fazendo, que reconhecia que é errado, porque todos sabem, irmãos. Eu acredito que não tem ninguém que faz alguma coisa errada que não sabe que é errado. Principalmente quando a pessoa já está há tantos anos em nosso meio. Às vezes faz por capricho. Às vezes fazem, irmãos, porque o orgulho não deixa a pessoa se humilhar. Às vezes faz porque é ainda maldade no coração. Então tudo isso tem que deixar. Tudo isso tem que ser tirado, irmãos, arrancado do seu coração. Não pode ficar, não pode permanecer no seu coração um sentimento qualquer que não foi criado por Deus, que não é aprovado por Deus. Porque a nossa vida, irmãos, nós não sabemos. Hoje nós estamos aqui também, num lugar tão santo, tão sagrado, tão lindo, tão belo, tão perfeito. E ao sair daqui, não sabemos o que nos espera lá fora. Não sabemos as lutas que vamos enfrentar. Não sabemos os problemas que vamos enfrentar. Não sabemos com as pessoas que vai estar ao nosso lado, o que está pensando, o que eles vão fazer. Mas, irmão, se ao sair daqui, sair revestido na fé, na coragem, no amor, com seu coração limpo, aberto para Deus, para Jesus, para a Santa Vó Rosa, para o Santo Primaz, pode vir o que for, ainda que o corpo morra, a sua alma vai para Deus, a sua alma vai para os céus. É isso, irmãos, é o caminho que nós estamos. O corpo, irmãos, ele serve sim. Enquanto está na terra, ele deve ser cuidado, zelado. Mas depois que morreu,
ali depois 3, 4, 5 anos, tudo se acaba. E o que vai para Deus é o Espírito do Filho de Deus, do apostólico. E é, irmãos, justamente aquilo que o coro canta: que alegria, que felicidade, quando, irmãos, este ou aquele, ou cada um de nós, chegamos lá nos céus, de tantas batalhas travadas, de tantas lutas enfrentadas, de tantos problemas, mas tudo isso, irmãos, foi passageiro. Tudo isso foi, é coisas que temos que enfrentar, porque, irmãos, tem pessoas que não querem enfrentar a luta. Irmãos, às vezes é contra, assim, um pouco contraditório a pessoa ouvir o que eu vou falar agora. Um apostólico, irmãos, quanto mais fiel ele é, quanto mais obediente ele é, quanto mais consagrado ele é, mais luta ele tem. Mais luta ele tem. O pessoal pode pensar, mas então o que resolve ser tão obediente, tão consagrado? Irmãos, o que resolve é que quando a luta vem, nada abala aquela criatura, porque ele está revestido a couraça da justiça, ele está com o seu coração aberto para Deus, ele está rodeado de santos e anjos que guarda, abençoa, protege e livra de todos os perigos e todos os males. Agora, uma pessoa, irmãos, que não está nem aí com a nossa igreja, faz o que quer, vai onde quer, fala o que quer, não que ele é totalmente, irmãos, que ele está totalmente desprovido da graça de Deus. Não, mas, irmãos, às vezes o anjo está distante dele. Distante. Não está tão juntinho como aquele tão consagrado, tão dedicado, tão fiel, mas está um tanto afastado. Mas ainda sob a proteção desse anjo, desse santo. Mas, irmãos, nenhum de nós devemos querer assim, essa proteção, irmãos, dessa maneira, porque é muito perigoso. Mas para conseguir todo o amparo, toda a proteção de nosso Deus, é preciso lutar com fé, irmãos. O ministério dos obreiros, dos pastores, trabalhar com amor, levar a sua palavra àqueles corações que esperam aflitos a sua mensagem, dar uma palavra de consolo, de ânimo, de fé, levantar algumas vidas que estão ali arrasada com alguns problemas da vida, diáconos, diaconisas, que devem trabalhar por amor a Deus, seja qual for o trabalho que deva fazer nas congregações, faça com amor, faça com alegria, com contentamento. Espere um dia o seu galardão lá nos céus, façam com amor. O ministério do coral, cante com alegria, com devoção, com sinceridade em sua alma. Não cante só por cantar, pense, medite nas palavras daqueles hinos que cantam, porque são mensagens tão lindas, mensagens tão belas, mensagens que ajudam, que edificam, que salva. Membros acham que não tem valor nenhum para a igreja? Tem. Um membro, irmãos, dedicado, santificado, consagrado, ele também terá um dia o seu galardão lá nos céus. Procure servir com amor. Frequente sempre que puder as nossas reuniões. Olha o que está nesse boletim. Esses santos estão sempre presentes em nossas reuniões para abençoar os que comparecem com fé e devoção, auxiliando a Santa Borrosa, Jesus, Maria Santíssima, o Santo Irmão Aldo, na obra de salvação e regeneração do pecador e de todos aqueles que aceitarem com fé, humildade, devoção a nossa doutrina e disciplina. Então, irmãos, por isso que nós sempre falamos, sempre que possível, venha nas reuniões. Às vezes a pessoa fala, eu não venho, mas eu fico em casa, e lá eu ligo na internet e acompanho a reunião toda. Não está errado,
Não está errado. Às vezes não pôde vir, acompanhou lá. Mas, irmãos, se puder vir na igreja, melhor ainda. Aquela união com os irmãos, com esse e com aquele, desejarmos a paz do Senhor. Olha que coisa linda. A esse, aquele. E participar todos juntos num só espírito, num só coração, numa só fé, num só amor, tudo com o mesmo objetivo de consagrar a sua alma, santificar-se a cada dia, a cada instante, para um dia, irmãos, ser um santo, uma santa na glória de Deus. Então participe sempre que puder das nossas reuniões. Aceite, prezados irmãos e irmãs, este ensino precioso para a vossa santificação e o seu preparo espiritual. Confie na missão sagrada da nossa Igreja Apostólica. Irmãos, a nossa igreja tem uma missão importantíssima. E essa missão, irmãos, é de salvar almas. Nós temos muitas congregações e todas elas, irmãos, o mesmo objetivo. Imagina, irmãos e irmãs, quando chegar aquele grande dia da grande vitória dessa santa igreja, desse povo que soube lutar, que soube amar, que soube ser fiel, que soube fazer a sua parte, que renunciou tantas coisas erradas para abraçar aquilo que agrada a Deus. Porque, irmãos, todas as pessoas que fazem aquilo que agrada a Deus sempre têm a proteção desses santos, desses anjos ao seu lar. E esses santos, irmãos, muitas vezes estão ali junto conosco, lutando para nos dar a grande vitória. Então pense bem na sua responsabilidade, faça a sua parte. Não fique pensando, ah, eu faço tanto, me esforço tanto, mas eu vejo fulano, cicrano, completamente diferente. Irmãos, não importa, deixa ele. Ele pode um dia entender, compreender e também se consagrar, se santificar. Então, hoje é dia de salvação, amanhã o que será, irmãos? Pense nisso. Faça a sua parte. Sirva com amor o seu ministério. Sirva com amor, irmãos, a sua igreja. Trabalhe com sinceridade, com justiça. Coloquem sempre, irmãos, a igreja em seu caminho. Faça sempre as orações. Irmãos, hoje é uma reunião de oração. Então, no final da reunião, todos terão a oportunidade de fazer a sua oração individual. Cada um sabe o que está precisando. Cada um vai pedir aquilo que estão precisando. E lá, nosso Deus vai ouvir, vai ver e vai atender. Quem sabe alguns, né? Ah, hoje eu vou procurar me corrigir. Irmãos, é uma decisão importantíssima. Façam isso. Não percam a oportunidade. Aceite sempre os conselhos dados nessa Santa Igreja Apostólica, porque, irmãos, sempre fazemos para o bem de todos. Confie. E um dia, irmãos, todos os problemas, todas as lutas, todas as doenças, todas as dificuldades irão se acabar. E nós vamos, irmãos, para os céus, desfrutar do nosso grande galardão que foi reservado para cada um de nós. Pense assim e faça a sua parte. Vamos então, irmãos, cantar reunidos em oração. Reunidos em oração, pedimos mais perfeição a ti, ó Santa Rosa de
das suas orações. Vamos cantar no 177, com amor e reverência. Com amor e reverência, agradecemos ao nosso Deus pela santa rosa querida, a grande bênção que o Senhor nos deu. Santíssimo Deus e nosso eterno Pai Celestial, chegamos ao final dessa reunião com êxito. Tenho certeza que o Senhor lá do alto céus contemplou a sua igreja, está contemplando ainda e já sabe o que cada um de seus filhos pediram. Santa Rosa, Santo Irmão Aldo, Maria Santíssima, santos e anjos que trabalham em favor desta igreja, atendam. Façam sempre tudo para o seu povo nesta terra, para que então essas muitas coisas que surgem podem ser resolvidas com uma certa facilidade, porque esses santos e anjos nos ajudam. Santa Equida Borrosa, Santo Primaz Irmão Aldo, nesse momento eu sei que o Senhor, como um santo de grande poder, hoje na glória celeste, está olhando para nós. Abençoa a sua igreja. E eu sei que o Senhor também, Santo Primaz, ouviu a súplica e as orações dos seus filhos e já fez aquilo que o Senhor sempre gostou de fazer, deu a sua bênção. E daqui a alguns instantes vamos então para o nosso lar, com nosso coração alegre, feliz, contente de ter participado de uma reunião tão linda, tão santa, na sua santa igreja. Santo Primaz Irmão Mauro, se porventura seus filhos estiver passando por lutas, problemas, dificuldades, que todos esses males sejam desfeitos, destruídos para bem longe, e eles tenham paz, tenham saúde e sejam felizes. Santo Primaz Irmão Mauro, também me lembro dessas pessoas cujos nomes foram colocados num simples pedaço de papel e colocado nessa caixa de oração, neste altar. Eu sei que o Senhor Santo Primaz já tomou ciência dessas pessoas. Faça com que esses males, essas dores, enfermidades e essas lutas, esses problemas sejam desfeitos, destruídos para bem longe, e eles tenham paz, tenham saúde e sejam felizes. Santo Primaz, Santa Vó Rosa, despeça seus filhos em paz. Leve-os em paz para seus lares. Dê a eles um bom regresso, uma boa noite, e amanhã um bom dia de trabalho, ou então de estudos. Então proteja, guarda e livre de todos os perigos, para que no final de semana eles possam estar ou aqui ou na sua congregação, louvando e glorificando teu santo nome. Amados irmãos, receba a bênção de Deus nosso Pai, a bênção de Jesus, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, e a bênção preciosa do Senhor Santo Primaz, grande profeta de Deus. Amém.